E aí galera, beleza? Eu sou o Luiz e hoje eu vim fazer um vídeo diferente aqui pro canal. Na verdade, acabou de chegar uma encomenda aqui em casa para as minhas gatinhas e eu queria mostrar com vocês, mostrar a encomenda junto com vocês, que é uma coisa que elas sempre ficam me perturbando. Por quê? Eu vou mostrar para vocês. Esse aqui é meu escritório, onde eu geralmente fico, e essa aqui são as minhas prateleiras onde eu guardo meus livros. E eu coloquei a JPEG uma vez, que é minha gatinha pretinha, aqui em cima, e ela adorou, por ficar por 3 minutos. Aí ela pede pra descer. O problema é que ela pede pra descer e depois ela fica pedindo pra subir. E não tem por onde elas subirem aqui, ó. Elas não conseguem pular aqui ainda, e a prateleira ela é lisa, então é ruim pra elas subirem. Aí, o que eu fiz? Comprei uma daquelas prateleirinhas que eu vou fazer... A minha ideia é fazer um caminho aqui, ó, pra elas conseguirem subir sozinhas e elas ficarem brincando ali em cima na prateleira. Né, garotas? Vocês já estão de olho aqui na caixa que chegou, é? Vocês já estão de olho aqui, né? Essa aqui é a JPEG e a GIF tava aqui embaixo, porque isso acabou de sumir. Ela adora aquela bolinha ali. Hein? E, olha lá, a outra. E vamos abrir aqui a caixa que veio. Eu paguei R$160 nesse 160 com frete no 180 nesse conjuntinho aqui. Vou deixar o link para se alguém quiser ali na descrição do vídeo. Vou ver se eu consigo tirar com uma mão só. E elas já estão interessadas, ó. Ele é de MDF. Não sei se é muito resistente. Meu medo era mais esse, assim, de não ser tão resistente pro peso delas. Embora elas são bem pequenininhas, elas não são gatas grandes, mas sei lá, né? Vou tentar tirar aqui, depois eu mostro pra vocês, que vai ser difícil com uma mão só. Ó, ela veio com uma caixa grande, mas essa pontezinha ali, eu achei essa pontezinha meio pequena aqui, ó, comparada com a minha mão. Não sei se elas vão ter coragem. Eu não teria coragem de andar aí dentro, lá em cima, não. E eu queria pôr em cima da porta, então não sei se vai dar muito certo, mas vamos ver se elas vão curtir. Duas estantezinhas relativamente grandes, que dá pra elas ficarem sentadas aqui, ou deitadinhas. Duas grandes e 4 menorzinhas. A pontezinha e a caixa, né? Então todas elas vieram com... um carpete aqui em cima para não escorregar, que elas escorregam bastante na estante, isso aqui é importante ter. Aqui uma mão francesa, elas vieram pintadinhas já. E, ó, o material é aquele material de... Eu não sei se é MDP ou MDF, eu acho que é MDP isso aqui. Ó, ele não é muito resistente, mas eu acho que para elas não são grandes, dá tranquilo, assim, só não pode engordar muito. Mas acho que por ter as mãos francesas aqui, acho que vai aguentar de boa. O negócio agora é furar, né? E também veio junto com... Veio isso aqui, acho que é isso aqui. Eu não sei se é de pra pôr aqui. Não sei. Veio com uma fitinha aqui da 3M. E veio com as parafusos. E é isso aí, galera. Ó, elas estão curtindo já, entrando ali dentro da... Não pode ver uma caixa, que já quer entrar. Vamos montar agora. Então, galera, a minha ideia é colocar aqui, uma escadinha aqui pra elas subirem, passarem por aqui, depois... conseguirem vir para a estante. O problema é que, colocando essa escadinha aqui, eu não vou conseguir abrir completamente a porta. Ó, a porta dá certinho aqui na mesa, ela vai ter que ficar mais ou menos assim. Mas, para elas subirem, acho que vai ser o lugar mais fácil. Eu pensei em colocar aqui também, mas não sei se vai ficar legal aqui. Eu acho que eu preferi eu ficar olhando pra elas ali, subindo ali, até mesmo porque daí eu consigo pôr a pontezinha aqui em cima pra elas passarem pela ponte, porque daí aqui não vai ter onde pôr a ponte pra elas conseguirem passar.
ver se ela vai conseguir subir ali. Acho que é direto pra lá. Opa! Olha, quer ver que ele queria pular pra lá já? Essa aqui, o negócio dela é na estante. Ela tem que tirar meus bichinhos dali, porque senão ela vai derrubar tudo. Vem aqui, Fizinha. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Vem nesse aqui. Isso. Ah, meus bonequinhos vai cair tudo em cima do meu computador. É pra vocês irem pra cá, não é pra ir pra aí. Quero ver se elas vão na pontinha. Isso, vai pra lá. Vai pra lá, vai. Vamos ver se ela vai ter coragem. Vem pra cá. Vem aqui, ó. Vem aqui. Vem. Acho que vai demorar um pouquinho, né, pra elas terem coragem de andar aqui. Mas aqui vai, já os bonequinhos não vai ter como ficar aqui, porque senão já viu, né? E meu computador fica aqui embaixo. Nossa, vai ser só tragédia em cima do computador. Ficou torto? Talvez tenha ficado, mas foi tudo no zoiômetro. Eu acho que pra mim tá bom. Dá menos trabalho ficar usando do que ficar usando o nível. E ela gostou de ficar lá em cima. Né, Psyu? Olha lá. Dá pra ir ali em cima ainda. Aqui, ó. Aqui em cima tem carpê ainda, mas até elas descobrirem também.